Semana Académica arrancou hoje sob o lema Ensino e Investigação. Delegação da SEAC no país reuniu-se com governantes para falar do livre comércio na zona. SECAB entregou 13 motacarinhas às suas associações para ajudar na recolha do cacau e rentabilizar as despesas. Muito boa noite, seja bem-vindo ao Telejornal. A Universidade de São Tomé e Príncipe, através da Faculdade de Ciência, deu início esta segunda-feira às atividades da Semana Académica sob o lema Ensino e Investigação. A investigação tem sido uma das maiores apostas da Faculdade de Ciência e Tecnologia, um dos polos da Universidade Pública de São Tomé e Príncipe, que na realização de mais uma semana acadêmica elegeu como tema Ensino e Investigação como foco das atividades acadêmicas. É através de investigação que as pessoas aprendam. Isso nós chamamos no sistema de ensino por investigação, mas e quando nós temos esse ensino por investigação, nós já começamos a preparar pessoas para um aspecto de investigação mais sofisticado, que é a partir daqui que se começa a produzir ciências, que se começa a mexer com coisas que muitas vezes nós temos, dizemos que é veneno, que faz mal, não sei o quê, então só pode ser considerado veneno depois de uma análise mais aperfeiçoada, depois dos cientistas analisarem tudo, virem tudo que realmente pode prejudicar ou não, para nós garantirmos isso. Daí é que nós temos estado com esses focos, porque nós necessitamos realmente de produzir mais investigação, além daquelas que nós temos estado a fazer. De acordo com o presidente da Faculdade de Ciência, os estudantes de diferentes cursos têm realizado diversos trabalhos de investigação ao longo da formação académica. São alunos ainda de primeiro e segundo ano que desde o início já começam a ter contacto com algumas tecnologias de ponta que nós temos aqui, por exemplo, através do projeto UCMI da Universidade de Califórnia, os professores recebem os nossos alunos e põem os contatos com tecnologia de ponta que nós temos na luta contra a malária. Por outro lado, nós temos também equipamentos que nós levamos para o campo e os alunos podem ali no campo fazer pequenos ensaios. E isso torna atrativo por quê? Torna atrativo porque ele percebe que aquela teoria que ele vê em sala de aula, ela realmente tem prática. Então, aqui torna o ensino, nós dizemos, o ensino significativo. Nós sempre temos trabalhos investigativos, temos também visitas de estudos e tarefas que sempre nos levam a contribuir para a nossa educação. Nós temos professores qualificados, temos laboratórios, temos turmas já qualificadas e capacitadas para atender às nossas necessidades. A Semana Académica é um evento dedicado à troca de ideias e aprendizados, onde os estudantes possam expandir os seus horizontes sobre o mundo acadêmico. A Semana Académica não é apenas um evento, mas uma celebração do nosso compromisso com o aprendizado contínuo e busca pelo conhecimento. É um lembrete de que, como futuros profissionais. Com diversas atividades ao longo da semana, o evento promete uma abordagem inovadora e multidisciplinar, promovendo a participação ativa dos estudantes. Precisamos de trabalhar com os estudantes naquilo que, num determinado momento, provoca a nossa curiosidade, o nosso entusiasmo. É aqui que futuros matemáticos, físicos, cientistas, juristas, geógrafos, técnicos, professores e inovadores e muitos outros são formados. As atividades da Semana Académica acontecem na semana em que a USTP irá completar os 10 anos da sua existência. Ainda no quadro da Semana Académica, a Praça Iongato acolheu esta segunda-feira a Feira Académica de Saúde. A organização, que foi do Instituto Vítor Sá Machado, juntou mais de 200 alunos desta instituição educativa que exibiram os seus conhecimentos.
Esta Feira Académica da Saúde, realizada na Praça Iongato, é mais uma das várias atividades organizadas pelos diferentes polos da Universidade de São Tomé e Príncipe para assinalar a Semana Académica. Organizada e coordenada pelo Instituto Vítor Sá Machado, esta ação vai de encontro aos planos estratégicos da instituição. No nosso plano estratégico, nós definimos que a universidade deve interagir de forma mais próxima com a própria sociedade. Aí nós trazemos o desenvolvimento do trabalho, todas as habilidades que os alunos já desenvolveram e partilhar com a própria sociedade. O objetivo é fomentar a inovação para que os nossos estudantes que estão a terminar a 12ª classe possam tomar contacto com os vários cursos e a partir daí poderem sentir-se estimulados a escolher um dos cursos e assim preparar o seu futuro. Os alunos estão a fazer demonstração de todos os cursos que nós temos e também vamos atender na área de saúde, temos consultas de clínica geral, consultas de especialidades, feita por nossos alunos de mestrado, que são profissionais de saúde, vão fazer consultas e temos também, da parte de farmácia, temos medicamento grátis, vamos oferecer, testagens tanto de paludismo, TB, HIV, todos, dengue e outros testes também. Mais de 200 alunos desta instituição educativa deram corpo a esta atividade, mostrando na prática o que têm vindo a aprender e asseguram que a experiência tem sido boa. Sabemos que a saúde é uma área importante no nosso dia a dia, então é uma área que nos dignifica e buscar cuidado das outras pessoas é sempre muito importante. Nesse sentido que eu e acredito que também os meus colegas vamos cada dia buscando mais conhecimento e buscando entender mais sobre os assuntos relacionados com a saúde para poder cuidar da melhor forma possível das pessoas. O que queremos mostrar aqui é que estamos a nos dedicar, que estamos a aprender alguma coisa e que as pessoas podem contar conosco para o futuro. Temos professores de qualidade que têm estado dia após dia dando o seu melhor para nos transmitir o máximo possível de conhecimento, de modo que nós estejamos preparados para o que virá. Muitos foram os que procuraram alguma consulta ou informação junto às diferentes equipas de atendimento e Brasilino Santos é um deles que levou seus filhos a uma consulta. Sente-se mal? Algum deles sente-se mal? Sente-se mal, sim. Então? Foi só a razão que eu vi com os meninos. Para testar? Yeah. E que tipo de consultas é que conseguiu fazer aqui? É sobre acerca de consulta de escara, né? De tosse. Sua saúde, qual? Eu vim para aprender umas coisas que estão a fazer e saber um pouco das coisas que acontecem no nosso cotidiano. Professores e alunos do Instituto Vítor Sá Machado levam ao público Feira Académica de Saúde no quadro da Semana Académica da Universidade de São Tomé e Príncipe, que decorre de 20 a 24 deste mês. Veja daqui a pouco, moradores de Terra Prometida poderão ter água canalizada no próximo. O presidente da República de Cabo Verde não quer imiscuir-se nos assuntos internos de São Tomé e Príncipe. José Maria Neves reagiu ao acordo militar celebrado recentemente entre o país e a Rússia. À margem de uma visita a Bragança, Portugal, o chefe de Estado lembrou que é preciso promover negociações pela paz, respeitando o direito internacional e a Carta das Nações Unidas. O que devemos respeitar são as decisões soberanas dos diferentes Estados, não é? E é claro que nós temos de trabalhar no quadro da Cplp para defender determinados princípios e valores que são essenciais até para o futuro da humanidade. Condenamos veementemente a invasão da Ucrânia e
achamos que deve, o mais rapidamente possível, com a participação de todos os intervenientes, haver negociações para a paz. E, assim como também condenamos a excessiva reação de Israel em relação aos ataques terroristas de 7 de outubro. Uma delegação chefiada pelo Comissário do Mercado Comum e Assuntos Económicos e Monetários da Comunidade Económica dos Estados da África Central está no país e manteve esta segunda-feira encontros separados com os ministros de Planeamento e Finanças e Economia, Azul Genésio da Mata, e dos Negócios Estrangeiros, Cooperação e Comunidades, Gareth Guadalupe. Assuntos relacionados com o livre comércio na África Central marcou o diálogo entre essas entidades. O objetivo do TUSAS é que o encontro teve com os ministros de Economia, Finanças e Negócios Estrangeiros é para colher, partilhar informação daquilo que é a zona de livre comércio, os instrumentos que temos que adotar para que seja implementado essa zona livre. Então, é o motivo pelo qual... Se tudo correr como previsto, em junho do próximo ano, os moradores da comunidade de Terra Prometida poderão vir a beneficiar de água tratada e canalizada nas suas casas. O presidente do Governo Regional, Felipe Nascimento, lançou a primeira pedra para a construção de um sistema de abastecimento de água àquela comunidade. A Agência Nacional de Petróleo de São Tomé e Príncipe, através do parceiro Petrolífera Shell, garante o financiamento para a construção de um sistema de abastecimento de água tratada para a comunidade de Terra Prometida. Com muito prazer que nós abraçamos este projeto de água e com o beneplácito também do Governo Central, que autorizou, e nós, junto à empresa financeira, portanto, hoje estamos cá todos para materializar mais uma etapa na vida dos habitantes da Terra Prometida. A ANP, Agência Nacional de Petróleo de São Tomé e Príncipe, quem deu o visto bom para utilizar os orçamentos dos compromissos que temos de investimento social para fazer que Terra Prometida passara de Terra Prometida, de uma promessa a uma terra realidade. O bairro é reassentamento da Roça Sundi, na região autônoma do Príncipe, pela empresa HBD. 133 famílias foram deslocadas em dezembro e janeiro último. Hoje, para mim, é uma parte muito importante, porque a parte que faltou era da água. Como já foi dito algumas vezes antes, a água é vida. E é por esta vida que os moradores da Terra Prometida nunca perderam a esperança. A maior satisfação será quando é o momento que se vai para o chafariz, pegar a água e beber. É essa parte que é mais importante, é o topo mais alto. Quero a esperança continue, só termina a esperança de água, quando a água diretamente for realidade, quando chegar à comunidade. Constromé é a empresa executora. Tem 12 meses a contar de junho próximo para a conclusão dos trabalhos, cujo lançamento da primeira pedra aconteceu neste último fim de semana, com o presidente Felipe Nascimento a presidir. Estamos aqui hoje com um sentimento de gratidão, um sentimento de que, afinal, mesmo quando às vezes parece que estamos numa escuridão, há sempre uma esperança e uma confiança que devemos manter viva, que essa luz há de aparecer, como costumamos dizer, lá bem ao fundo do túnel. E essa força do acreditar é o maior recurso que nós podemos ter. Dirigir este agradecimento também à empresa Shell, especialmente ao Eduardo, que foi o nosso grande farol para que hoje pudéssemos estar aqui a apresentar não só água, mas uma água potável, água tratada e canalizada em gravidade. Centro de saúde, estabelecimento de ensino, igrejas, consta dentre vários outros desafios a enfrentar mais de 600 moradores na Terra Prometida. A luta continua, estamos com várias frentes à busca do que falta,
Nós não vamos descansar enquanto a escola não chegar aqui, enquanto as igrejas não chegarem aqui, e agradecimento mais uma vez à população, através do comitê, ao HBD, à Shell, à UN Habitat, ao Governo Central, à ANP, à Constromec, esperemos obra de qualidade dentro do prazo, mas acima de tudo, minha gente, é para isso que aqui estamos, para servir. Por isso, muito obrigado à Terra Prometida por nos darem esse prazer de vos servir, que fazemos com muita honra e com muito orgulho. Lançado na Terra Prometida, a primeira pedra para a construção de um sistema de abastecimento de água tratada vai beneficiar 133 famílias aqui residentes. Meia maratona de São Tomé arranca no próximo mês e a organização luta pela internacionalização ao nível da costa africana. Notícia para conferir daqui a pouco. O Centro de Processamento de Pimenta da Sepiba, avaliado em 19 mil euros, e a sede da Associação Pimenta do Sul, BioSul, avaliado em 20 mil euros, foram inaugurados na Ilha do Príncipe, uma iniciativa do projeto de apoio às fileiras agrícolas de exportação, PAFAI. Construção de dois secadores, melhoradores e um armazém destacam na reinauguração desta cooperativa de exportação de pimenta e baunilha em Nova Estrela. Com o novo edifício que o projeto PAFAI construiu para nós, nós vamos preparar um produto de qualidade. Por causa da procura nós temos, mas a qualidade. Temos que ter a qualidade para nós podermos vender o nosso produto. Avançar e avançar para frente. O Centro de Processamento conta ainda, no âmbito deste financiamento, com uma nova sede da Associação de Pimenta do Sul. Esses dois centros vêm dar aqui um alento a estes grupos de produtores, porque, por um lado, dá essa motivação e, por outro, uma sede é um lugar onde podem reunir, planificar os seus trabalhos. E é um momento também para agradecermos e reconhecermos aqui o papel que vários parceiros tiveram, o próprio Ministério da Agricultura, que junto do Governo Regional em conjunto trabalhamos para convencermos os parceiros, nomeadamente a União Europeia, o Instituto Camões, IMVF, Instituto Marquês Vale Flor, e depois, junto desta cooperativa, conseguimos que os produtores beneficiassem destes empreendimentos. Acreditamos que será para o futuro de extrema importância que continuemos a trabalhar engajadamente para que a vertente da comercialização, por um lado, e por outro lado também a certificação, sejam mais valias para que a nossa agricultura seja, de facto, um setor estratégico para o nosso desenvolvimento. O ministro da Agricultura, na sua explanação, realçou que este projeto poderá aumentar a economia do país. Com a produção da pimenta, com a produção do cacau, vai nos ajudar a melhorar a nossa balança de pagamento, porque são produtos de exportação. Através desse produto, podemos arrecadar divisa para fortalecer a nossa balança de pagamento. Então, o governo vai continuar a buscar parceiros para poder financiar essas ações. E é o que nós temos que fazer. O gesto desses agricultores, que não obstante as dificuldades que têm tido, está a provar para nós que vale a pena o governo continuar a apostar no apoio, sobretudo em cooperativas. Dizer aos agricultores também que sozinho podemos até crescer, mas junto vamos mais longe, até porque eu costumo dizer no crioulo foro, Fifi Café Clistão. Juntando, pouco a pouco, podemos garantir melhor o nosso futuro. De salientar que beneficiam desta infraestrutura cerca de 100 produtores de pimenta. A Cooperativa de Produção e Exportação de Cacau Biológico, SECAB, entregou 13 motocarinhas às suas associações. O meio rolante vai ajudar na recolha do cacau e rentabilizar as despesas com este processo.
As motocarinhas é uma resposta da SECAB a um pedido feito por parte da Associação de Filipina. A cooperativa reconheceu a necessidade deste meio rolante nas associações e decidiu, em vez de uma, comprar 13 motocarinhas que foram entregues ao mesmo número de associações. Primeiramente, digamos que queremos felicitar a Associação de Filipina, não é? A Associação de Filipina que nos fez esse pedido de motocarinha. E assim fez-nos analisar, refletir, e hoje estamos a disponibilizar 13 motorizadas, motocarinhas, para ajudar as associações no trabalho de quebra. Nós sabemos que há momentos de muita produção, não é? De alta safra, e há momentos de baixa safra, e quando assim é, somos obrigados a enviar trator para ir buscar 200, 300, 400 quilos, o que não justifica. Mas não havendo outra disponibilidade de transporte, tínhamos que enviar. Hoje, com essas 13 motorizadas, vai nos ajudar sobremaneira a otimizar a utilização dos nossos tratores. As associações beneficiadas reconhecem que estes meios rolantes vão dinamizar os trabalhos de recolha de cacau na altura de quebra nas comunidades e, de certa forma, ajudar particularmente os agricultores na gestão do seu esforço. Nós agradecemos muito a cooperativa e com essa motocarrinha vai nos ajudar a despachar mais o nosso trabalho. De vez em quando, mesmo eu termino quebra cedo, mas eu fico lá esperando o trator. Com essa motocarrinha eu despacho cedo, de modo para chegar mais cedo à comunidade para desenvolvimento do nosso trabalho. A motocarrinha vai muito bem beneficiar os pequenos agricultores, é muito, e elogiar e também ajudar no sentido de moderar o problema do trabalho, economizar o esforço de pequenos agricultores, porque quem tem parceria distante, carregar esse cacau de cabeça até a estação é um pouco elogiado. E com esta motocarinha vai lhe permitir trabalhar mais com facilidade, isto porque já está encontrando as suas parcelas, os seus produtos vêm na motocarinha e ela trabalha mais contente. Quanto mais tempo durar, melhor para as associações, por isso são os próprios beneficiários que reconheceram a necessidade de fazer um bom uso destes meios rolantes. A cooperativa mostrou claramente preocupado com esses problemas que nós viemos atravessando. E eu vejo o principal destas motos carinha é nós sabermos fazer uso dela. Primeiro, nós relembramos que teve grande custo. E, sendo assim, temos que dar manutenção, saber cuidar. É parabenizar a todos os produtores e agricultores e também peço que vamos fazer um bom uso. É de tanta satisfação e também o que eu peço de retorno. Obrigado por isso e também a associação que nos receberam, que cada um tem a sua vez. Eu sei que vai chegar a comunidade que o motocarrinho não chegar. Vai chegar sim, porque o diretor executivo António Dias deixou esta promessa publicamente no ato de entrega. Hoje estamos a começar com 13, mas o nosso objetivo é daqui a dois, três anos chegar às 41 associações. É esse o nosso objetivo. SECAB entrega motocarinhas a 13 associações, meios rolantes que vão dinamizar os trabalhos de recolha de produção nas comunidades e diminuir os custos deste processo. O presidente do Governo Regional, acompanhado da embaixadora da União Europeia, visitou a Casa dos Contos da Ilha do Príncipe. O objetivo foi acompanhar o trabalho do Clube de Leitura. Trata-se de uma visita do presidente do Governo Regional e a embaixadora da União Europeia no Gabão para São Tomé e Príncipe para acompanhar os resultados do trabalho do Clube de Leitura em sinergia com a Casa dos Contos da Ilha do Príncipe do projeto Ilhas e Encantamentos situado no edifício da Santa Casa da Misericórdia. Projeto que para nós tem um grande simbolismo porque não só está a promover o gosto para a leitura, a cultura, mas também a dar um grande suporte de aprendizagem, porque nós aprendemos através de leitura, através de
de um conjunto de abordagens que os livros aqui nos dão. E apostando nas crianças, estamos a apostar no futuro. Daí que há esse grande interesse e engajamento, que entendemos também está a contar com o interesse dos pais e encarregados de educação. O espaço de interação tem como principal objetivo de incentivar as crianças na prática da leitura e promover a aprendizagem à leitura, contos, escritas e o património do país. Do reconhecimento que a existência de um espaço como este é importante, não só para as gerações mais novas, para as crianças terem um espaço de leitura, de acesso a livros que de outra forma não teriam, como também um espaço, diria, de diálogo intergeracional. Se as crianças agora já tão pequenas têm tanto apreço e já valorizam a leitura, isto deve ser continuado e acarinhado. Visa também criar uma maior proximidade entre as crianças. Elas estão a corresponder com a expectativa, porque há muitas crianças que teve um pouco de dificuldade, mas hoje já conseguem ler à frente das pessoas e ler uma palavra corretamente. Também fazemos passeatas, vamos a outras comunidades, terem com outras crianças, a incentivar as crianças também de outra comunidade também a terem esse gosto pela leitura. É muito importante nessa altura, porque hoje em dia quase que não se vê coisa dessa. Nós temos falta disso, uma forma de promover o gosto pela leitura, gosto pela escrita, para que os nossos alunos, as nossas crianças, ganhem o poder de interpretação, que é muito bom para a vida toda. A Casa dos Contos foi criada com o apoio da Apocultura, financiada pela União Europeia, cofinanciada e gerida pelo Camões, Instituto da Cooperação Portuguesa e da Língua. A escritora são-tomense Conceição Lima foi distinguida este fim de semana em Portugal com o Prémio Literário Guerra Junqueiro Lusofonia 2022. A cerimónia de atribuição do Prémio Literário Guerra Junqueiro, a escritora Conceição Lima decorreu em Freixó de Espada, Sinta, município onde nasceu o político, jornalista e escritor Guerra Junqueiro. A entrega do prémio foi feita pelo embaixador de são-tomense Esterlino Género, na presença da curadora do prémio, Avelina Ferraz, e da vice-presidente da Câmara Municipal Local, Ana Luísa Pereira, e vários convidados. O referido prémio destina-se a distinguir escritores dos nove membros dos países de língua oficial portuguesa dos galardoados em 2023, consta Inocência Mata, escritora e professora universitária São Tomense. O prémio deverá ser entregue em julho deste ano. O Centro de Treino de Voleibol de Boboforro recebeu alguns materiais desportivos que vão contribuir para melhorar a qualidade desportiva no local. Uma oferta da Ministra da Juventude e Desporto depois de uma visita ao local. Era uma sessão de treino normal, como acontece todos os domingos, neste centro de treino de voleibol de Boboforro. Contudo, os atletas foram surpreendidos com a visita da ministra da Juventude e Desporto e o seu staff. Euridice Medeiros conversou com os atletas de modo a conhecer a realidade destes meninos e meninas que com pouco fazem muito e não desistem. Essa visita ela vai compreender aquilo que nós fazemos aqui e vai ver que estamos aqui nesse convívio, mas também precisamos realmente das visitas dos ministérios para que possa ver certamente o bem que nós fazemos aqui com essas crianças, porque tendo essas crianças aqui, elas estão aqui aprendendo uma prática desportiva, mas não só uma prática desportiva, porque elas também estão aqui a aprender muitas coisas sobre a vida. Anderson Soares pratica voleibol neste centro há quase 3 anos e vê com entusiasmo a visita da titular do desporto. É a primeira vez que um alto dirigente vem ao nosso encontro. Já tivemos aqui diretores e coisa e tal, mas o ministro nunca chegou a vir. Então, com a presença dessa entidade aqui, nós podemos ver que o nosso desporto está a ser reconhecido, né,
já competimos várias vezes, internacionalmente já trouxemos medalha, mas nunca tivemos esse tipo de reconhecimento. Então nos alegra bastante ver esse tipo de ação por parte do nosso governo. Bem, o que eu tenho a dizer é que, independentemente de alguns problemas que eu venho aqui com atletas que estão a ir para o exterior, estão sempre a entrar mais. Se não se podem vir atrás de mais, mas tem muitas crianças aqui, então os jovens estão a vir, vêm bastante, mesmo alguns professores de educação física vêm para ganhar experiência com voleibol, tem sempre atletas. Alguns saem, mas entram mais, então, mesmo desde 1999, nosso centro de treino nunca parou. Depois da visita, a ministra fez a entrega de alguns materiais e equipamentos desportivos. Entretanto, ficou a promessa de Eurídice Medeiros ver junto à Câmara um espaço melhor para que estes atletas possam praticar voleibol com maior dignidade e segurança. A organização da próxima meia-maratona de São Tomé, que será realizada no dia 30 de junho, esteve no centro do encontro entre o presidente do Comitê Olímpico São Tomense e o presidente da Fundação Filhos de São Tomé. O presidente da Fundação Filhos de São Tomé reuniu-se com o presidente do Comitê Olímpico São Tomense para falar sobre a meia-maratona que será realizada no dia 30 de junho. E estamos já à última, já temos quase tudo pronto. É uma maratona que envolve a polícia, os bombeiros, o Clube Vermelho, o país todo envolve-se na maratona. E a maratona sai desde São João dos Angulares, a saída está nos Angulares. A meia maratona sai desde Sete Ondas e a prova de 10 km sai desde Santana. São três provas abertas e quem quiser poderá participar. Por exemplo, a prova de 10 km, temos famílias inteiras a participar, com as crianças, a gente faz caminhada, porque é um dia de festa. O que nós pretendemos é que o dia da maratona seja um dia de festa, festa de desporto. As inscrições estão abertas já na página web de santomemaratona.com e na Federação de Atletismo. O Comitê Olímpico é um parceiro antigo neste projeto. O Comitê Olímpico, desde o ano passado, está a participar conosco, a organizar as atividades e a patrocinar os prêmios. Ele está muito contente com continuar com a nossa parceria, porque temos três provas, não? Dia da maratona temos 42 km, 21 km e 10 km. E isto é uma forma também de ter mais provas, não? De atletismo, de promover o desporto no país, não? E a única forma de fazer isso é ter provas para que a gente possa participar. Pelo facto da prova ser realizada no mês dedicado ao olimpismo, o Comitê Olímpico decidiu juntar o útil ao agradável. É possível inserirmos esta maratona no quadro das atividades que nós organizamos para comemorar o Dia Olímpico. E vimos essa situação o senhor aceitou, e vamos trabalhar nesse sentido. A internacionalização da minha maratona foi outro assunto discutido entre as partes. Devemos trabalhar para que no próximo ano a internacionalização desta maratona seja efetiva, não é? Portanto, tentarmos trazer para São Tomé atletas provenientes do Quênia, da Etiópia, dos países da lusofonia, mas também dos países aqui da vizinhança, como Guiné Equatorial, Gabão. As partes se comprometeram também em trabalhar para a assinatura o mais breve possível de um protocolo de cooperação para o desenvolvimento do desporto. Está assim concluído o telejornal desta segunda-feira. Obrigado pela preferência. Continuação de boa noite e tenha uma boa semana.